Fala pessoal, sou o Shake vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades. Parabéns você que fez a inscrição no Shake Day, né, que você já está dentro. Com a galera que tá a gente está aguardando aí mais um pessoal que que está terminando de finalizar todos os a parte ali preliminar ali, né, para entrar no, no Shake Day. Se você quiser fazer parte do Shake Day, entra lá no Instagram @shake trader pro, entra lá no stories lá, que você vai pegar o link lá para participar, tá? Então, a galera que, como bugou muito o site, a gente abre, a galera não conhece, muita gente faz parte do nosso nosso dia a dia nos trades, né? E aí no Shake Day acontece sempre, né? A gente abre e dá essa bugada mesmo. Os treinamentos também quando a gente abre assim Sempre acontece isso aí, então é, é normal. Então, muita gente já tá fazendo parte aí do, do shake day. Onde a gente vai fazer as operações juntos para vocês pagarem o treinamento. Foi a forma que eu achei para ajudar vocês aí. Uma forma legal aí. Não é o treinamento em si, mas é uma forma da gente ir ali fazendo o trade, ali, trocando ideia. E vocês vão fazer a grana do treinamento. E vai facilitar a vida de quem quer realmente estudar e fazer o fazer do trade um negócio mais interessante, mais legal. Hoje, pessoal, vamos analisar aqui o mini índice, como que a gente se comportou com ele aqui hoje. Aqui é o seguinte. No mini índice, a gente pegou aqui hoje o mercado, esperou aqui, né? fez uma venda, né? fez uma parcial zona. Aqui a gente aguardou para. dava para ter feito uma compra, uma parcial. Só que a gente começou a fazer assim, ó. Eu esperei o preço segurar aqui, trabalhar um pouco. Dava para fazer uma compra aqui para vir buscar esse ponto logo de, de início, aceitando o stop aqui nessa região. E, e o preço foi dando uns tradezinhos. Quando ele chegou e deu uma confirmadinha aqui para mim, é, eu fiz uma compra. Né, eu fiz uma compra, ajustei aqui para a galera. Né, bem aqui. Né, comprei, ajustei a posição. E aí eu deixei o último take final aqui para pegar pelo menos 300 reais, que é o normal, né? Para a gente pegar, sabendo que ele tinha alvos até aqui. Beleza. Aqui a gente fez parciais e zerei posição aqui, com um total de 598 reais né? 500 e, oh, desculpa, 569 reais foi nessa conta aqui mesmo. Ainda tá? deu R$ reais esse trade, tá? A gente fez com cinco contratos, então vai ser mais ou menos a base que eu vou usar no shake day, né? Não, não andou tão negativo. Shake day o cara tem que ter um mil reais e pelo menos para trabalhar, né? O mercado aqui andou, se eu não me engano ele andou uns 200 reais, 150 reais negativo que por aí não lembro. E aí foi embora, é normal. A gente faz a operaçãozinha pra... só espera certinho, faz a operação para dar certo, stopinho tranquilo. Ah, vai ser assim que a gente vai fazer no shake day. E Aqui, é, depois de ele ter dado o segundo alvo, logo após ele ter dado o segundo alvo, é, a gente tem uma entrada, ou você pode entrar direto na venda, tá? ou você pode entrar direto na venda, não aqui no topo, mas se eu não me engano foi no 500. Foi aqui, ó. Foi nessa região do. Não, 482, isso aí, 482. Foi aonde ele deu a venda, né? Deu a venda aqui, ou você pode entrar na confirmação aqui pegar um parcial até aqui, tá? Se ele continuar, a gente vai buscar alvos nessa região aqui. Era certinho nessa região, tá? Foi legal também. Então, que trade que a gente tinha? Essa compra, essa venda, mato dia acabou. Por quê? Aqui ele poderia vir e continuar, vir e já subir, vir testar para baixo, subir e tal, e deixa você confuso, né? Você tem que demorar, espera um pouco mais para fazer a operação. Agora, se você está definido, se você é um cara que fez presencial, e tudo mais é, você pode entrar aqui, tá? fazer um parcial aqui. Tá? Tentar vir buscar essa região aqui. tá? É demorado, né? O seu primeiro alvo até vai. Né? Ele volta aqui. Ou você espera passar sair no 0x0. Zero zero. Se você arrochar o stop, é stop. Senão você aguarda aqui e você vai pegando mais os trades para cima. E aí o final do dia, demorou demais, né? Foi dar o, o alvo lá pelas 3 horas da tarde. Depois ele largou um gatilho para você fazer a venda. Tá? A gente esperava né? nesse ponto aqui. É um rompimento, né? Então, nesse ponto que a gente tinha um rompimento, e se ele rompesse esse ponto aqui para baixo, é stop. Por que, que a gente usa stop técnico? No caso aqui, é um stop técnico da operação, porque após ele passar desse ponto, é geralmente o ponto da reversão. Você percebe hoje aqui, ó, claramente que é o, o, o ponto da reversão. Então, o jeito certo de, de operar usar o stop te define a onde o preço pode. Romper e ir embora. Então, se você tiver contrário, você não pode deixar o preço andar tão contra você. tá? Por isso que eu fiz o um vídeo de stops ali para vocês. Confiro lá para ajudar vocês a tomar essa decisão aí de stop, ficar mais assertivo e tomar o stop no lugar certo. Aí tá? melhora melhora muito o trade de vocês. Aí para amanhã, o que, que eu tenho para amanhã? Mercado aqui para amanhã, ele não conseguiu romper a consolidação. A gente tem uma consolidação ali no. Nessa região aqui, ó. Entre esse ponto, esse ponto é uma consolidação. Esse ponto aqui, esse ponto que é uma consolidação. A gente não conseguiu romper essa consolidação. O mercado pode fazer o que aqui? Ele abriu, ele terminou engolfando aqui. Então, a gente pode ter o preço é, trabalhando nessa região, né? Subindo aqui, trabalhando nessa região, tá? Pode voltar um pouco aqui, ele romper nessa região aqui, ó romper nessa região aqui, a gente pode ter um rompimento forte, tá? E aí ter o preço trabalhando, embora aqui trabalhando aqui, subindo aqui nessa nesse ponto aqui, né? A gente pode ter essa essa situação, preço subindo ali, tá? Para buscar alvos lá para cima, lá então a gente segue com ele. Se ele romper aqui, legal, né? Se ele romper aqui a gente segue com ele, e vai pegando todo o movimento. O que pode dar errado aí pra gente é do caso do, do rompimento do, assim, desse, nessa região aqui, ó. Essa região aqui, ó. Passou dessa região aqui, tchau pra gente, né? Passou dessa região, tchau pra gente. Ele pode querer inverter aqui, aí a gente vem buscar os movimentos aqui abaixo, tá? Aqui até que a é nossa alça de proteção, aqui é nosso stop se ele passar, tá? Mas aqui não pode deixar ele que não pode deixar ele ficar passando não, tá? Que é um suporte forte, mas não pode deixar ele passando não, porque ele ganha uma força de baixa aqui e você vai, não vai ser muito interessante, não vai ser muito legal se ele às vezes vir aqui, não conseguir romper, né? Você sabe que ele pode romper esse fundo e, e vir buscar esse, esses pontos aqui. Então a gente vai estar tá, é, ciente desse tipo de movimento e trabalhar dessa situação assim. E vamos aqui no, no dólar. O dólar é o seguinte aqui, pessoal. O mercado hoje excelente né o mercado hoje é excelente para gente a gente estava buscando também uma possibilidade que dele romper forte né mas ele ele fez a expansão do movimento igual a gente desenhou hoje de manhã a gente tava, a gente trabalha em cima de algumas hipóteses né de rompimento de, de expansão de, de tudo mais então a gente faz toda a projeção antes da gente operar né todos os dias ali a gente trabalha dessa forma para facilitar os nossos trades, as nossas as nossas operações para ficar mais interessante aí quando a gente for operar, segurar uma operação melhor, fazer um, um dinheiro um pouco melhor, até com uma mão mais leve para quem está começando, né? Então hoje aqui a gente começou aqui, né? Nesse ponto aqui, ó. A gente começou aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Aqui, ó. Nesse nesse candle grande aqui, tá? Aqui, ó. Terminou o candle como se fosse um engolfo aqui, né? Essa situação aqui, ó. Começou o candle, é, terminou o candle como se fosse um engolfo. E aí a gente teve o quê? É, uma entrada aqui de compra. Eu podia comprar já aqui, tá, pessoal? Eu já podia entrar comprado aqui. Ele testou, o stop estava barato. Quem estava na sala iniciante do zero, iniciante do zero é mais difícil. Para quem já é mais experiente, a gente botou uma compra aqui no 45, stop no 40, parcial no 56, primeiro parcial aqui no 56, ou a pessoa seguraria até o 72, tá? 72 77. Foi aonde ele fez a reversão no 77 também, ele foi lá testar o 82, a gente entrou no 77 na venda e veio buscar aqui o 60 de alvo, parcial no 61. Então esse trade que foi perfeito também, tanto a compra quanto a venda, então foi maravilhoso isso aí, tá? Deu para ganhar dinheiro e depois o que a gente aguardou aqui, aguardou um possível rompimento, tá? E, e observou aqui se esse aqui ia ser um queda de continuidade, tá? Ele deu força, né? Mesma coisa, stopzinho estava ali, mesma coisa, stopzinho estava ali, então a gente pegou esse rompimento, né? Forte, bateu o alvo, queria pegar um pouco além. Só que a, a, a gente fala assim, toma cuidado Que às vezes você tá muito negócio Rompeu, você já vai e tal E às vezes não é, né? às vezes o preço vai buscar Uma consolidação, tá dentro de uma consolidação Igual o caso, dá um ciclo de consolidação Então a gente tem um stop Ali para Ou ali, ou já deixa um stopinho aqui ó Se testou, não rompeu o topo Pode estopar aqui e não deixar voltar mais Tá, por quê? Porque daí a partir daqui, a gente tem uma venda Legal, tá, parciais Alvos e fica interessante, tá? A gente fez uma, um trade aqui, fez esse trade subindo e voltando aqui. Uma compra, se quisesse fizer, fazer essa compra, é, e depois ainda segurava por o rompimento. Tá, tem todas as possibilidades. Você tem que se ligar e não fazer esses trades contrários, né? Tem que às vezes assumir um stop, perder, por exemplo, assumir perdendo 40 ali, né? Podia perder uns cinco pontos. Você ganhou todo o trade legal. Então essa é a, a base ali que a gente passou do stop loss ali do vídeo, tá? O anterior é esse aqui, só assistir ali que você vai aprender legal. E para amanhã, o que, que eu tenho para amanhã? Para amanhã é o seguinte: é, mercado consolidadinho aqui, tá? Sabendo que ele pode vir é, abrir ou testar aqui essa região aqui, ele pode trabalhar nessa região e depois vir me buscar nesses pontos aqui, né? Pode vir me buscar nesses pontos, então eu tenho mais ou menos uma situação dessa aqui para me trabalhar. Rompeu esse ponto aqui, ó. Rompeu esse ponto aqui. Eu vou embora com ele, tá? Eu vou embora com ele lá e fico consolidado. Uma consolidação de topo aqui, né? Eu fico nessa consolidação de topo. Rompeu o topo, eu ainda venho buscar um pouco mais. É um ponto a mais ele ou mais, tá? Se ele não romper é, para baixo, aqui, ele busca um pouco mais. Se eu trabalho nessa região aqui com ele consolidando, tá? Vou ficar atento nesses dois movimentos aqui, tá? É, geralmente assim pode ser que nesse ponto aqui, e nesse entre essa região aqui ele fique consolidado um pouco antes de romper, tá? Ou ele abre sim, faz esse movimento nesse né? ele abre dá uma testadinha e volta a trabalhar aqui nessa região. Então a gente está atento a, a esse movimento aqui, tá bom? E a essa essa consolidação se ele se ele ficar aí. Muita atenção nisso aí, assiste e reassista esse vídeo Volte aqui é do, depois do pregão Para entender justamente essa situação que a gente mostra assim, tá? Porque às vezes o mercado, você está esperando o mercado de tendência O mercado está dentro de um ciclo de, de consolidação E demora para romper né? Tem tudo isso aí Tá bom? É isso aí Espera aí, deixa eu mostrar para vocês aqui Galera do Bitcoin, galera do, do ETF do Bitcoin galera que, tá, a galera que entrou lá junto lá o Bitcoin tá tá dando aqui ó é, a gente colocou colocou nele aqui 50 mil reais e ele já tá dando 20 mil reais aqui ó tá se eu realizar é 20 mil reais no bolso tá dando 40,12% por cento subiu 10% de sexta-feira sexta-feira tava 30 aí ele ficou consolidado e rompeu lá a gente tem mais alvos aí para cima só que ele pode fazer uma correçãozinha agora tá então, assim, é assim que funciona. A gente vai mostrando. Eu, eu mostrei para vocês como que funciona, se tá dando bom no, a ETF no Brasil. Então é isso aí, tá pessoal? A gente vê na prática aqui, mostra na prática como é que faz. Então, para operar isso aí é só abrir conta lá no Novo Futuro, www.novofuturo.com.br. A assessora é a Priscila319, futura VIP. Só abrir conta lá, botar um dinheirinho. Com, hoje, com 15 reais, você compra um Bitcoinzinho, um ETF de Bitcoin, não Bitcoin, tá? O que que seria ETF de Bitcoin? É o fundo, né? Você compra o fundo do Bitcoin na bolsa, tá? É isso que é o ETF, tá? Exchange Trend Fund, né? Que significa isso, Ó, Gastei em inglês, hein? É isso aí, é o. É o a troca de. de é, o, é o. O derivativo ali do, do Bitcoin, né? Então É isso aí, pessoal. Excelente de dia, excelente semana aí para vocês. Vamos estudar. É, daqui uma semana a gente começa o Shake Day. Já vou, já vou passando, uns, dando umas pinceladas aí para a galera do, do EAD, tá? E aí no Shake Day a gente vai fazer o dinheiro e vocês vão fazer o dinheiro para o treinamento. Esse treinamento vai ser sensacional que vem logo em seguida. Então fique atento, se prepare. É, é a oportunidade única. Nunca mais vou fazer desse jeito na minha vida. Tá? Não quero fazer mais esse jeito, só que eu vou fazer para ajudar a galera. Vocês tá? pedem, vocês dão ideia. Tá? A gente se esforça para ajudar todo mundo. Então aproveitem, tá bom? Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!